Olá, crianças! Tudo bom? Hoje o vídeo é sobre o quê? Comprinhas na 25 de março. É tudo que eu adoro. Adoro ir na 25 de março. Gente, é uma maluquice? Ah, é uma maluquice. É um desespero? É um desespero. Dá até medo daquela muvuca toda. Mas eu amo ir na 25 de março fazer comprinhas. E eu comprei coisinhas para casa também, claro. Porque eu sou dona de casa, eu lavo, passo, cozinho. Mas eu tenho que comprar algumas coisinhas que me dê uma alegria, deixa a casa bonitinha, claro, né? E eu fui numa lojinha na 25, primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês, que eu acho que vocês vão amar de paixão. Bom, então, o que que eu comprei na 25? Eu fui numa loja na 25 de março, e eu comprei nessa loja chamada Niazi. Aqui, ó, Niazi. E lá tava na oferta esses cobertor super mega gostoso. Ai, adoro esses cobertor. Olha que delícia tudo isso. Ó, olha que delícia, gente. Esse cobertorzinho, ele é de casal. Eu comprei dois. É, aqui, ó, Niazi. E eu comprei dois. Comprei esse com essa estampinha, claro, que eu vou pegar esse pra mim. Eu já tenho, na minha cama, eu tenho dois até. Mas eu vou fazer o quê? Vou lavar eles agora e vou lavar esses também. Aí eu vou fazer o quê? Vou usar esses, porque eu gostei, esse aqui, porque eu gostei muito, muito, muito da cor. Não é a minha cara, gente? Amei esse, de oncinha. Peguei, deixa eu pegar aqui no chão. Ai, peguei o rosa. Eu não lavei, gente. Eu cheguei ontem de viagem e eu queria mostrar logo pra vocês. Olha que linda essa estampa, olha. Um rosa, olha que coisa mais linda. Olha com as flores, gente. Olha que coisa mais que maravilhosa, ó. Não é linda? E ela é macia, gente. É aquele cobertor gostoso que todo mundo adora de comprar. Eu já vi muita gente comprando esse cobertor. Muito, muita gente. Eu amo esse cobertor. E eu paguei lá R$25. Eu amei. E fora que ela ainda parcelou em muitas vezes pra mim. Aí, tipo, você nem sente dor no coração na hora de pagar, né? Tipo assim. E também lá na mesma loja, eu comprei tapete. Eu comprei só um tapete, já me arrependi. Eu devia ter comprado dois. Eu sempre, quando eu vou lá, eu compro um tapetinho. Compro um, compro dois. Lembra do meu vídeo das comprinhas? Que eu comprei almofadas, as capas de almofada? Então, eu comprei lá também. Aí eu comprei esse tapetinho pro meu banheiro. Mas eu me arrependi, porque eu devia ter comprado dois. Porque na minha casa tem dois banheiros. E eu devia ter comprado pra fazer parzinho, né? Mas, não usei cabeça, né? Mas foi R$21 esse tapete. Em comparação ao cobertor, saiu caro. Então, mas assim, a qualidade dele é muito boa, muito boa. E atrás dele, eu tenho certeza que ele não vai ficar danificado conforme eu for lavando. Porque eu já tive experiência de tapetes que conforme eu lavava, ele ia quebrando assim, sabe? Aquela casca assim. E aí eu detonava o tapete. Esse não, a qualidade dele é realmente boa. Valeu os R$21. Mas em comparação ao cobertor, achei carinho. Mas enfim, amei, amei, amei. E nessa loja tem muita, muita opção. Toalha, pano de prato, tem de tudo. Maravilhosa essa loja, vale a pena vocês irem e conferir. Vou deixar aqui. Aí lá na própria loja também, eu estou, vou fazer uma cortina pra minha sala. E a pessoa que ia fazer minha cortina, ela já disse pra mim quanto que eu tinha que comprar de argola. Só que eu já tinha comprado. Então eu tive que ir lá na loja pra comprar uma outra remessa de argolas, ó. Pra fazer a minha cortina da sala. Ó, aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? De argolinha. E aí, ela vai fazer pra mim, ela vai colocar pra mim. Vai colocar pra mim no meu, na minha cortina de argolas. Então, assim, não vejo a hora de ficar pronto, né? Só faltava isso aqui pra começar a fazer a abençoada da cortina. Que eu já tô, ó, com o tecido pronto, lindo, maravilhoso. Um tempão pra fazer e não faço. Ai, que raiva, viu? Uma hora desanima, né? Sabe como é que é a mulher. Mas eu não vou desistir, não. Vou fazer. Aí, deixa eu botar aqui no chão. Na própria 25 de março, assim que eu desci a ladeira Porto Geral, eu virei a primeira à esquerda. Logo em seguida, tem uma galeria. Eu não sei o nome da galeria, mas lá vende de tudo. A primeira lojinha era de uma japonesa lá, muito simpática. E eu comprei isso aqui, que é de colocar o meu celular. Olha que legal. É de colocar o celular pra quê? Pra melhorar a qualidade do vídeo, assim espero.
Porque aí ela não vai ficar mais em cima dos meus batons, das minhas maquiagens. É um adaptadorzinho que encaixa aqui, ó. Deixa eu ver que eu sou muito boa nisso, né? Que não tô enxergando nada aqui. Aqui, pronto, ó. Aqui. Aí tem uma ventosinha aqui, ó. Que é onde você encaixa, onde você quer colocar. Tá vendo aqui? E aqui tem esse encaixador aqui, ó. Pra poder encaixar aqui pra ficar bonitinho. Certo? Aqui você vai mexendo, ó. A altura que você quer. E assim vai, ó. Desce, desce. Aí aqui, ó. Pra ficar mais fácil, pra vocês entenderem. Ó. Tá vendo? Que legal? Ó. Aí eu posso colocar o celular no nível que eu quero. Aqui fica o celular. Aqui, ó. Fica apoiadinho o celular, né? E muito legal que eu só paguei R$ 20 nessa comprinha. E fiquei muito contente. E também na 25 de março, eu acabei comprando essa unha aqui. É uma unha postiça. Eu comprei numa lojinha lá numa galeria. É, não lembro o nome da galeria, mas eu paguei R$ 3. Achei bem barato. E assim, porque todo mundo já me conhece, eu tenho uma preguiça para fazer a unha. Mas eu achei bem interessante isso aqui, ó. Tá bem discretinha, tá pequenininha, tá. Parece ser assim, bem delicada, né? Então, eu vou fazer vídeo colocando essa unha para vocês verem como é que ficou. Apesar que minha unha tá do tamanho que eu gosto, é um tamanho curto, que é fácil de administrar. Eu tirei a cutícula esses dias, até postei uma fotinha no meu Facebook. E comprei também numa lojinha também na 25 de março, que eu paguei isso aqui R$ 3. O nome da lojinha é a Fifi. A Fifi. É, paguei R$ 3 lá. Nessa touquinha de plástico. É da Frozen. Eu nem abri. É a primeira vez que eu tô abrindo. Vamos ver. Porque eu, assim, quando eu vou tomar banho, eu não gosto às vezes de lavar o cabelo. Eu não lavo o cabelo todo dia. E eu não quero, eu gosto de colocar uma touca, sabe? Eu acho que super quebra o galho. E eu achei que essa daqui, a qualidade dela é muito boa. Porque eu tenho umas mais descartáveis, assim, que não valem nada. E essa aqui parece ser muito boa. Ó. Tá vendo, ó? Vamos ver, ó. Bem boazinha. Eu gostei bastante, olha que linda. E é da Frozen, da loirinha. Bonitinho, né? Aí eu nem sei o nome da Frozen, eu não sei se é Elsa, que é aqui. Não sei nem a diferença de uma pra outra. Nunca, só assisti acho que uma vez. Bom, mas é uma gracinha, né? E aí eu comprei pra ter uma touca com mais qualidade. Vamos lá pro resto das outras comprinhas. Comprinha também dessa mini máquina de costura portátil. Aqui, opa. Deixa eu ver se... Ah, tá certinho. Ó. Então, eu vou abrir aqui pra vocês. Eu não sei, não usei, não sei se presta. Vou experimentar. E se for boa ou ruim, de qualquer forma, eu vou mostrar pra... Vou falar pra vocês. Aqui, ó. Olha aqui. Então, eu venho com a linhazinha. Venho com esse negocinho aqui. Provavelmente vai colocar linha, não sei. Vou ver tudo isso. E eu vou experimentar pra ver se realmente é boa ou ruim, né? Porque, afinal de contas, é melhor a gente dar dica pra vocês. Pra vocês... Ver se vale a pena ou não. A outra comprinha já não foi na 25 de março. Foi na cidade de Poá, na Zona Leste ali, de São Paulo. É, eu fui numa loja, vou mostrar pra vocês. É uma loja de R$ 1,99, que chama Shopping do Real. Ela fica ali em Poá, perto do relógio. E eu comprei essas vasilhinhas dessa marca aqui, Plazutil. E eu amo coisinhas pra casa. E quem não ama, né, mulheres? Porque afinal de contas eu sou dona de casa. Eu amo as coisinhas pra minha casa. E quem gosta vai se identificar comigo. E assim, eu comprei essas vasilhinhas porque eu estou precisando muito. E eu comprei essa daqui, ó, rosinha. Ó. Eles têm um desenho de faquinha, de um monte de coisinha. Olha que bonitinho. Tem faquinha, tá vendo? Espátula. E ela, ó. A tampa dela é presa, gente. Olha que legal isso, ó. Tá vendo? É presa. E o mais interessante que eu achei foi R$ 2. Gente, o que que é R$ 2? Não é nada, né? Bom, R$ 2 eu paguei. Vou botar aqui no chão. Peguei essa outra mais compridinha também. Tudo da mesma marca. R$ 2. Olha que legal. Ó. Pra vocês terem uma noção, vou pegar um pincel aqui. Olha aqui, ó. Olha como que ele é grande, ó. Tá vendo? Funda. Olha que legal. Vendo? Mas eu não comprei pra pincel, não. Eu comprei pra colocar minhas uvinhas passas, sabe? Pra isso que eu comprei. O outro, comprei dois igual.
Tá vendo, ó? Dois igualzinho. Ó. Dois igualzinho. Que ele é assim, de rosquear, ó. Olha que legal, R$ 2. Olha, gente, que barato, gente. Não é possível uma coisa dessa. E essa marca é muito boa. Minha irmã usa e ela gosta bastante dessa marca. Ó, ela é bem firminha, olha que beleza. Não vai estourar na primeira caidinha no chão, não. Não é possível, né? Não é possível. Aí a outra. Essa daqui maiorzinha, ó. Que belezinha, gente. Só que laranja. Não tinha rosa. Eu queria tudo assim, combinando, mas não tinha, né? Aí eu peguei essa daqui, ó. Que bonitinha. Ó, tá vendo? A próxima, vamos ver. Aqui. Olha que linda é essa, ó. Nunca perde a tampa, tá falando aqui, ó. Tá vendo? E ele tem esse negocinho aqui, ó. Ó, viu? Que dá uma pressão boa. E a tampinha também é presa, gente. Eu amei isso. Eu não sei vocês, mas eu vira e mexe, eu tô perdendo tampa. Vira e mexe, eu tô perdendo tampa. É triste o negócio. Não sei por quê. Aqui outro também, ó. Do mesmo jeitinho, ó. A tampinha, ó. Olha que legal, gente. Olha que legal isso, ó. Tá vendo que legal? R$ 2, gente. É dinheiro de pacote de bala. E bala você comeu, estraga os dentes, faz mal pra saúde. Então, isso não, né? Acho que foi um bom investimento. Eu acho, né? Então precisa. E esse pote grandinho também. Pena que ele não é de rosquear, né? Que ia combinar com outro. Mas enfim, né? Mais R$ 2 também. Muito bom. Porque, ó, a linha ia ficar bonitinha se desse pra combinar. Ó, tá vendo? Ó, se fosse de rosquear, ia ser bem legal, né? Ah, bom. Aqui. Por que que eu achei que podia ser igual? Porque esse aqui é o pequenininho que eu peguei. E esse aqui é o médio. Olha que bonitinho, gente, ó. Olha que gracinha. Gente, tinha de tudo que vocês imaginarem lá. Tinha de colocar queijo ralado, sabe? Uma graça, por R$ 2. Me arrependi de ter pego. Ó. Bom, foram essas minhas comprinhas de dona de casa, claro. Não vou fazer vídeo só de maquiagem, né? Foram as comprinhas de casa, comprinhas que eu achei que valeu a pena ter comprado. E também, meninas, o que eu comprei? E o que que eu comprei também? E também o que que eu comprei, meninas, aqui na minha cidade, para finalizar comprinhas. Eu comprei essa calça jeans. Ela é nessa cor, nessa marca aqui, Macros. Macros. Isso mesmo, Macros, ó. Tá vendo aqui? Olha que legal. E ela, tamanho 36, é o meu tamanho 36. Mas ela tem elastano, gente. Ela tem elastano, ó. Ela tem, ó. Tá vendo? Então ela vai fazer o quê? Ela vai adaptar bem na minha perna, no meu corpo. E eu já experimentei, já amei essa calça maravilhosa. Custou R$ 70. E comprei essa blusinha aqui também, que ela veste leg, porque ela é bem compridinha, ela passa da altura do quadril. Então, e ela tem essa manguinha compridinha. É muito bom porque, como eu tô andando de moto, eu gosto de me proteger bem os braços. Então, ó, bem legalzinha também essa malinha, muito gostosa. Comprei na lojinha aqui na minha cidade. E não custou caro, não, custou R$ 25. Tá vendo aqui, ó? Vamos ver se eu mostro pra vocês, ó. Ó, que bonitinha, tá vendo como é que ela fica no corpo? Bom, muito obrigada. Deus abençoe a vida de vocês e boa noite.